Dois, um. Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da MasterCool. E no vídeo de hoje nós vamos apresentar a balança digital da MasterCool utilizada para carga de fluido, que ela também vem com uma solenoide. Estou aqui com meu amigo Nascimento, Nascimento Ar. É isso aí, galera. Oi, tudo bem? Estamos aí hoje na MasterCool para mostrar um pouco mais das ferramentas top de linha que a MasterCool traz para a gente. Show de bola. E falando um pouquinho de ferramental, bem interessante, que esse equipamento aqui, ele já vem com nível. Não é recomendado você utilizar ele dentro do case, tá? Algumas pessoas utilizam, mas a recomendação é você tirar ele fora. A coisa interessante é que você já tem um ajuste aqui, tá vendo? Que você pode aumentar ou diminuir para ter uma precisão e o um nivelamento da balança. Deixa eu colocar um pouquinho pro lado aqui, Nascimento. Aí a gente já mostra pro pessoal, ó. Então quando eu coloco ele aqui, ó, se eu tiver um desnivelamento, eu já consigo ver pelo nível que ele tem aqui, tá vendo? Deixa eu só mostrar pro pessoal. Então eu consigo nivelar através do ajuste que eu posso fazer aqui embaixo. E o Nascimento, que já trabalhou muito com equipamento de refrigeração, né, Nascimento? Quando a gente vai dar uma carga de fluido, a forma mais correta é por massa, né? Com certeza, ainda mais agora que a tecnologia mudou, né, que é tudo inverter, e com o fluido R410, a gente não pode perder nenhuma propriedade que o fluido, né, obtém. Então tem que ser a garrafa de ponta cabeça, né, e fazer ela com carga com massa. Perfeito, tá? Então, a forma correta é com esse equipamento aqui. E aí, quando a gente vem para esse equipamento, é interessante mostrar aqui que ele tem esse sistema aqui que ele fornece para a gente aqui uma certa versatilidade, porque o cabo ele é flexível, ele é longo. Ô, Nascimento, e depois se você quiser deixar no jeito aí, esse equipamento aqui ele também tem a função de você utilizar ele pelo smartphone. Daqui a pouco o Nascimento vai colocar para a gente aqui, mas eu vou mostrar as funções. Então, a primeira função importante, o botão de liga e desliga, né, Nascimento? Que é o básico, né? Então aqui eu ligo e desligo o meu equipamento, tá? Aqui o botão para limpar e aqui eu tenho o units, tá? Units, eu vou selecionar qual a unidade de medida que eu quero utilizar. No Brasil, nós utilizamos quilograma, né? É o mais utilizado. Então vem aqui em units, ó, e vou selecionando, vou apertando até quilograma. Consegue? Tá pegando bem a imagem aí? Então, beleza, tá lá. Quilograma, fechou? Aqui nós temos a tara. O que que é a tara? Por exemplo, se por algum motivo ele tá com uma diferença de peso, ou eu coloco, por exemplo, uma garrafa de fluido refrigerante aqui, ó. Tem aqui um fluido refrigerante 134A. Quando eu coloco aqui, ele já mostra para mim qual que é o peso, né? Então, eu vou fazer a tara, eu vou zerar isso aqui para considerar o peso daqui em diante. Então, eu venho aqui, pressiono tara, ele automaticamente zerou isso aqui para eu fazer a carga, tá bom? Isso aqui, nós podemos depois fazer um vídeo, né, Nascimento, utilizando ela em campo. Mas a ideia principalmente é mostrar a funcionabilidade e fazer um review. Nascimento, o que você está aprontando aí, cara? Ah, agora eu quero ver isso aqui pelo meu smartphone, né? Utilizando aqui meu smartphone para quê? Para eu estar tendo um monitoramento, né, longe da balança. Não preciso estar do lado da balança fazendo uma carga de fluido. Por quê? Ah, mas e aí, como você vai parar, né, a carga de gás quando chegar na carga completa? Aí temos aqui, né, o segredinho da balança, que é uma solenoide, né? Que top! Então, aqui já tem um complemento. Ô, Nascimento, mostra aqui, eu vou fazer o seguinte: eu vou tirar esse fluido aqui e a gente vai ver a alteração aqui já no equipamento. Então, removi o fluido aqui, ó. Na hora, instantaneamente, ó, tirei aqui, já ficou menos 880, mais 800. Vamos colocar aqui, eu tenho um peso de 500 gramas, tá? Só como base aqui. Consegue pegar aqui o 500 gramas aqui, ó? Deixa eu ver se vai conseguir focar, pera aí. Ó, tem um peso aqui de 500 gramas. Eu vou colocar ele aqui em cima. Então ele já vai dar um diferencial de 380, tá? E eu posso zerar a tara aqui de novo. Vem aqui, zero a tara. E aí eu posso tirar meu peso, vai ficar lá em torno de 500 gramas, tá? É uma balança muito precisa, muito resistente. Isso aqui é para durar muito tempo com tecnologia, tá? Nós temos a tecnologia aqui que a gente utiliza no smartphone. E agora tem o diferencial, né, Nascimento? Vamos ver se a gente consegue aqui exemplificar também com o diferencial? Vamos lá. Eu vou colocar aqui no case só para questão didática, tá, pessoal? Só para questão didática mesmo, para a gente conseguir exemplificar, eu vou deixar aqui posicionado. Nascimento já colocou aqui para ficar mais fácil para a gente conseguir visualizar. Então vamos fazer o seguinte: vamos supor que eu vou fazer minha carga de fluido. Então eu vou conectar meu fluido aqui no equipamento. Coloquei meu fluido aqui no equipamento. E agora, conectei, por exemplo, as mangueiras e tal. E eu vou zerar a tara aqui, ó. Então o Nascimento já está colocando ali para a gente. Eu vou vir aqui e conectar a tara. O que que você fez aí agora, Nascimento? Mostra pro pessoal. Eu acabei de conectar aqui a válvula solenoide para a gente ter a segurança de não colocar mais do que a gente precisa. Show. Vamos regular a balança para a quantidade exata do que a gente vai precisar fazer a carga de fluido. Show de bola. Então, peraí, vou desligar ela aqui.
Vou ligar, vou zerar a tara. Deixa eu só tirar aqui primeiro. Vou zerar a tara do equipamento. Pera aí, tá ligando. Zerei a tara. Show. Beleza? E agora... Pera aí. Pode tirar, Nascimento. Boa, boa. Agora eu vou colocar aqui. Pode tirar, Nascimento. Pode tirar. Agora a gente vai fazer o teste de como configurar a solenoide para armar e desarmar. Conecta ela aí de novo, Nascimento. Ó, Nascimento, uma via USB. Olha a saída aqui, ó. Muito simples. Beleza. Automaticamente agora eu vou colocar com qual a pesagem ou qual a medida que eu vou utilizar esse equipamento. E como é que eu faço? Tá conseguindo visualizar bem aí? Sim. Tranquilo? Então, ó, eu venho aqui no botãozinho e eu vou selecionar qual o peso de fluido, tá? Então, vamos supor que eu quero, vamos colocar aqui 200 gramas. Então, eu seguro aqui até chegar em 200 gramas. Vamos lá. E aí, tem um peso bem pequenininho aí, cara, só pra gente girar um exemplo aqui. Cadê aquela garrafinha ali? Acho que aquele não dá nem 200 gramas. Ó, então a gente vai colocar aqui, peraí, deixa eu bater 200. Então, o que eu fiz aqui, ó? Quando eu programo ele pra 200 gramas, quando ele chegar nesse peso, aqui eu vou conectar a minha mangueira. E essa solenoide aqui, né, Nascimento? Ela vai fazer a função de desligar, ou seja, fechar a passagem de fluido. Então, 200 gramas. Coloca lá, Nascimento, esse pequenininho aí. Vamos ver quantas gramas tem. Pode soltar. Opa, calma aí, deixa eu só dar um enter, tá? Preciso dar um enter aqui primeiro. Show. Programou. Escutaram que estralou aqui? Acionou. A partir do momento que estralou, o que acontece, Nascimento? Acabou de acionar aqui a regulagem dela para 200 gramas. Né? Então significa, se eu colocar um peso acima de 200 gramas, ele vai automaticamente cortar no peso que eu preciso, que é 200 gramas. Né? Show então, de bola. Então vamos lá, vou colocar um peso agora. Vamos ver quantas gramas tem aqui. 100 gramas. 100 gramas. Ou seja... Continua entrando fluido. Continua entrando fluido. Show. Então tira aí. Nascimento, vamos colocar aqui, por exemplo, esse peso de 500 agora. Então a partir do momento que eu colocar o peso... Presta atenção no barulho que ela vai fazer, que é o sinal que ela vai cortar, né? Show. Ah, vamos fazer o seguinte. Já coloca aqui no smartphone também, Nascimento. Porque a partir do momento que ele colocar, essa solenoide ela vai fechar, certo? Vai impedir a passagem de fluido e ela vai gerar um alarme sonoro também para avisar qual a condição que nós temos aqui. Boa, Nascimento. Vai lá, então tô segurando aqui, consegue pegar lá, o Nascimento colocou. Já travou. Automaticamente ele já trava, dispara ali, pronto, tá feita a minha carga de fluido. Isso facilita demais o atendimento e mostra exatamente quanto eu preciso aqui de pressão. Boa, Nascimento. E o detalhe é o alarme, né? O alarme sonoro. Se você, no caso, não estiver perto do equipamento, ela já tá travando e te avisando para ir até a balança ali, já desligar ela, que já tá tudo ok. Fantástico, então se vocês gostaram desse vídeo, já clica aqui no like, se inscreve no canal da Mastercool, porque vai ter muitos conteúdos similares a esse. Eu sou Gabriel Pardo, aqui eu tenho amigo da Nascimento Ar-Condicionado, a gente vai deixar alguns links na descrição, se você quiser conhecer um pouquinho nossas redes sociais, mas a Mastercool também tem a rede social aqui embaixo, conhece, e se você quiser um vídeo mais específico, ou até mesmo em campo com esse equipamento, faz o seguinte, deixa aí embaixo nos comentários, que a gente vai fazer um vídeo especial para vocês. Um forte abraço, tamo junto, até o próximo vídeo.